Bom dia, meus amores. Segunda-feira, estamos com dormindo em pé, gente. Ai, final de semana. Descansei bastante, mas mesmo assim a gente tá no ritmo do final de semana, então pra acordar não tá sendo fácil. Então, bom dia, meus amores, bom dia. Bora começar a trabalhar, bora dar oi pro mundo e vamos começar mais um vlog da minha rotina comigo. Estou aqui com meu roupão de canguru. E é isso, se você já gosta de vlog, dá like pra mim, se inscreve no canal e vem acompanhar esse dia comigo. Deixa eu mostrar aqui a situação de quando eu uso esse roupão. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Como que eu faço? Eles querem o rato do meu canguru. São quase meio-dia, são 11h30. Então eu fiquei trabalhando até agora. Foram umas 4 horas aí de trabalho. Eu tô com esses cabelinhos tudo ripiado, gente. Quem não tem esse cabelinho ripiado? Não sei por se eu tenho, pois eu tenho. Eu vou tomar uma aguinha morna com limão espremido. Estou em jejum e tô indo pra academia, gente. Quando eu tô assim em jejum, na verdade de manhã eu não gosto de comer muita coisa, sabe? Então, quando eu tô assim em jejum, eu gosto de só tomar uma aguinha com limão, um suco verde e vou pra academia. Que suco verde, na verdade, ele já quebra jejum, porque tem fruta, enfim. Então aí eu faço meia hora só, então vou fazer meia hora, porque hoje o tempo tá curto, tá uma correria. Então vou fazer meia hora de corrida e bike, né, de cardio, e aí depois a gente já sobe e já vamos fazendo o resto. Aí você fala, isso aqui é cruel. É cruel também pra mim, vai de uma vez, se não for de uma vez, não vai. Que a pessoa volta e, gente, chegaram algumas caixinhas ali. E ai, já quero abrir pra ver. Ai, eu tô numa correria. Mas vamos abrir só uma. Só uma, tá bom? Pra já mostrar pra vocês uns recebidos express. Eu faço recebidos express lá no Instagram quando chegam algumas novidades. E hoje eu tenho tempinho. Vamos abrir uma só. Essa caixona e é da Yamaha. Vamos ver o que, que temos aqui, gente. Deixa eu vir pra cá, que aqui tá ruim. Muito pesada essa caixa. Gente, olha isso. Significado de todo o peso. Vamos ver, gente. Primeira vez que eu recebo coisinhas da Yamaha. Gente, já vou tomar banho e já vou testar, porque eu não sou besta. Quem é dessas que acaba de ganhar uma coisa e já quer usar? Olha, gente, veio a linha de reparação. Shampoo e condicionador da manutenção da cor, realce da cor. Ah, essa aqui que eu já vou usar, gente. Lisos disciplinados, linha equilíbrio de oleosidade, shampoo e condicionador. E aqui ainda veio esses cremes para pentear da linha manutenção da cor, lisos disciplinados e reparação. Ah, gente, olha. Surra! Surra de shampoo e condicionador. Já vou testar já e já vou contar pra vocês já, gente. Porque aqui as coisas é na vida real. Eu faço muito nos vídeos de recebidos, mas eu acho legal. Se vocês gostarem dessa ideia de, tipo, sei lá, todo vlog abrir uma caixinha e já testar o produto que eu receber, o que vocês acham disso? Querem? Então já bora. Uma menina muito curiosa em casa, olha. Olha, fala se eu não tenho. Hein, Lore? Tá curiosa? Bora almoçar, porque saco vazio não para em pé. Pegar minha marmitinha congelada, gente. Os garantidos pra hoje. De quibe assado com confit de tomate e pasta de berinjela. Gente, é 1h30, tô morrendo de fome. Vamos que vamos almoçar. Vai almoçar, crianças. Vai almoçar, meu trio. Tem comidinha pra vocês. Eles querem o mesmo pratinho. Finalizei o cabelo e, gente, olha esse brilho, olha isso,
Eu tô chocada. Eu tô chocada. O cabelo ficou super soltinho, olha. Macio. Eu só sequei no secador, gente. Vocês perguntam se meu cabelo é liso natural. Sim, meu cabelo é liso natural. Ele é bem fino. Ai, olha esse brilho. Não, aqui deu pra ver, ó. Pá, pá, pá. Gente, super, super, ultra master blaster aprovado. Amei. Vocês gostaram dessa ideia de, tipo, chega o produtinho, já testo, já mostro pra vocês? Tô sabendo lidar, gente. Vocês estão conseguindo ver? Ó, podem testar, gente. Vocês vão gostar. Cabelos prontíssimos, make basiquinha, auxíliozinho penteando. Já pronto, é só passar um batonzinho agora, partiu gravar. E aí depois eu preciso editar vídeo, então, gente, eu vou acelerar aqui nas gravações e aí eu volto na hora de editar pra falar com vocês, tá? Bom, meu povo, agora já são 4h30. E bom, eu já finalizei o vídeo que eu tinha pra gravar e gravei os takes de um outro vídeo, que ainda vão sair pra vocês aqui no canal. E agora, o que que eu preciso fazer? Ó, a companheirinha, gente, todo dia que eu estou editando o vídeo, ela tá aqui no meu colinho, ela dorme e fica sempre comigo. Fêmea é muito apegada, essa Lori terrível, sua doida, maluca. Então agora eu preciso editar o vídeo que vai sair ainda hoje. Então, ó, agora bora a função. Tem dia, né, na minha rotina de trabalho, assim, na minha rotina de dia a dia, que eu saio pra eventos, enfim, consigo fazer algo mais externo, mas hoje foi tudo aqui, interno, gravação e edição. A parte chata pra vocês verem, entre aspas, uma das partes que eu mais amo, né? Porque eu tô produzindo conteúdo pra vocês, gente. Então agora, bora editar o vídeo. E aí, já já a gente se fala. Finalizei a edição de vídeo e já são 5 e pouco, já vai dar 6 horas agora. Então eu preciso já começar a me preparar pra ir pra faculdade. Então já troquei minha roupa, né? Pegar isso aqui que tá frio hoje, gente. O tempo tá tão fechado, tá cinza. E agora eu preciso preparar minha marmita. Meu Deus, que loucura, não dá tempo nem de respirar. Deixa eu fechar essa janela, porque se chover e molhar minha casa, meu bem, aí lascou tudo. Agora tá me dando fome, gente. Eu vou comer uma bananinha com pasta de amendoim, banana e pasta de amendoim, é a melhor coisa. Eu vou até mostrar como é que eu levo, eu mostrei já em vlog pra vocês, mas eu sei que não é todo mundo que vê, né? O vlog às vezes perde, enfim. De como eu faço? Eu corto ela no meio e recheio de pasta de amendoim e levo assim, ó, e vou comendo. Legal, né? Achando que hoje eu tomo Maria Tralha contida. Tô super contida, gente, super, imagina, olha isso. Novos tempos. Chegamos, meu povo, na faculdade. Vamos subir o que é escada, elevador que nada, meu bem. 9 andares de escada pra se exercitar mais. Aí já chega na faculdade com exercício, meu bem. Bora, bora, bora calcular, né? Porque a gente veio aqui pra quê? Pra dormir que não foi, pra falar que não foi. Pra estudar. Ai, meu Deus, o povo vendo aqui, eu fico com vergonha, ó. Só a gente sabe que a gente tá filmando aqui, né? E 15, graças a Deus, indo embora. Ai, meu Deus do céu. Já, olha, agora eu tô cansada, hein? Agora bateu uma canseira danada, mas ainda tem coisa pra fazer, gente. Ainda tem que deixar um vídeo pronto. E eu tenho que arrumar mala, porque essa semana vai ter viagem. Vai ter vlog da viagem, então tem que deixar a mala pronta. Porque senão danou-se tudo. Amanhã mesmo tem viagem. É, porque é uma mãe, né? Eu sou mãe de cachorrinhos, né? Tem que fazer o quê? Tem que cuidar. Eu me lembrei que tinha acabado o tapete higiênico, então eu tive que passar aqui no pet shop um caminho pra comprar tapete higiênico para minhas crias, né? Ainda mais porque eu vou viajar, daí depois eles ficam com a minha avó, coitada, minha avó não sabe, né? O que usar, enfim.
E como ela não dirige, então tem que deixar tudo bonitinho, né? Gente, eu quero essa cama de donuts. Olha isso. Ah, quero mais não. Olha o preço. Deus amado. Só por Deus. Já desisti da compra. Eu sou louca pra ter esses carrinhos, ó. Pra levar os três. Pensa na bagunça. Pensa. Queria. Olha que lindo. Imagina, gente. A cama é mais cara que o carrinho. Não, no carrinho é meio pouco, Deus. Comprei um potinho novo, porque quem me acompanha no Stories sabe que o Luke achou que o potinho era brinquedo. Ó, esse ele vai achar que é brinquedo de novo. Eu não tô acreditando que ele vai brincar. É potinho, Luke. É potinho. Tô em casa. Já arrumei as coisinhas dos cachorros agora, dei atenção pra eles, né? Porque, gente, todo dia que eu chego é uma festa. Eles querem atenção, eles querem que dá o bifinho, eles querem que vê comer. Enfim, e olha isso, gente, minha mesa tá uma bagunça. Chegou mais caixinha pra mim, mas ó, essas caixinhas vão ficar pra abrir depois. Enfim, então agora eu preciso ainda fazer mala, arrumar os últimos detalhes do vídeo, ainda tem um monte de coisa pra fazer, então o dia ainda não acabou, então eu preciso reagir aqui. Agora já são 11 horas da noite e já tá tarde, enfim. Então, gente, tem que tentar dormir o quanto antes, né? Mas então é isso, se você gostou desse vlog, aproveita pra dar bastante like, tá? Que é super importante. Se inscreva no canal pros próximos vídeos. E é isso, meus amores. Ai, eu amo gravar vlog, porque sei que vocês amam vlog, eu também amo gravar vlog pra vocês, tá bom? Então é isso, boa noite. E até, eu vou vlogar a viagem, hein? Até os próximos vlogs. Tchau!